Fala, rapaziada do canal da DeliMotoBR, como é que vocês estão? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Lembrando que se você não for inscrito ainda, você pode se inscrever para ajudar o canal a crescer e chegar para mais pessoas. E bom, quem acompanha aí viu que eu falei que ia comprar uma motinha para a patroa, né? Eu venho falando disso há dias e essa aqui acabou sendo a escolhida, né? Tava entre ela e a Anel. A Elite eu não. É legal, é Honda, não dá problema e tal, mas não curti muito. Então acabou sendo a Flu mesmo. Eu levei ela pra ver. E ela viu a Anel e viu a Flu. Aí ela acabou escolhendo a Flu mesmo, né? Moto dela, então tem que ser o gosto dela. Eu também achei bem bonitinha. Na loja, quando a gente foi ver, só tinha azul. E eu fui deixar a Crosser pra fazer a revisão e tinha ela lá. Eu falei, ah, você já não quer ver a moto? Vamos ver. E aí ela viu, apaixonou na motinha, na azul. Só que aí eu falei, ó, tem outras cores também, tem preta e branca. Ela acabou escolhendo a branquinha. Bem, bem bonita a moto. Bem bonita mesmo. Zero. A patroa tá estourada, hein? Moto zero. Na minha época não era assim, não. Mas ela merece. Moto zero, essa aqui já é 24, né? Ano 23, modelo 24. E a moto é bem daorinha. Bem daorinha mesmo. Bem bonitinha a moto. Bem bonitinha mesmo. A frentezinha dela. Disquinho, pisca embutido, né, a corzinha branca, um branco, ó, perolizado, tá vendo? É bem bonita a pintura da motinha, bem bonita mesmo. Tá com um pouquinho de pó, que ela tá parada aqui, tem uma semana já. É bem daorinha. O motorzinho da criança. Engraçado dessa motinha que é um amortecedor só do outro lado. Aí o lado de cá fica mais visível, assim, né? Da roda e do escapamento. Detalhezinho flu. Talvez a gente mude isso aí, da cor. Põe um verde pra combinar com o canal. Sei lá, um rosa pra ela, não sei. A gente vai ver. E a rabeta é grande, hein? Da motinha. Tá com o plástico no banco. Tá com tudo. Legal da moto. Mesmo esquema da X-Max. Chave de presença. Essa aqui agora vem com a tomadinha ali para carregar o telefone. A única coisa é que ela não tem nada aqui para, né, um porta alguma coisa, não tem. Tem um cabideiro aqui para fazer uma compra, alguma coisa. Deixa eu pegar a chave dela aqui. Ó, como eu falei, chave de presença, mesmo padrão aí da X-Max e a N-Max. Isso é legal pra caramba, a Honda não é assim. E vem duas, né? Duas chaves, que era a briga de todo mundo que só vinha uma, mas essa aqui é menorzinha. E o mesmo esquema, ó. A moto tá aí, vou apertar aqui, ó. Não acontece nada, porque tá travada, vou apertar e segurar. E desbloqueou a moto. Então, gira um aqui, abre o, né, o. Vou abrir o banco aqui primeiro pra mostrar pra vocês. O banquinho, ó. Uma ferramentinha, espacinho para um capacete, cabe a mochila aqui, o notebook. Essa moto aqui é para ela aprender a andar e ir para o trabalho. Então cabe aí o notebook dela, um capacetinho, uma blusinha e já era. Não tirei ainda o negócio do banco aqui, vou tirar depois. Então aqui, né, é o banco. E o mais legal dela do que a Flu é o negócio do combustível, que é aqui, ó. Aperta aqui, combustível tá aí. Eu enchi o tanque dela de Podium, entreguei para ela de tanque cheio quando ela viu a moto a primeira vez. Acho que foi R$ 23, entre 3 litros e pouquinho de Podium. Deixa eu ligar aqui. Outra coisa legal é o painel 100% digital. A motinha tá com 24 km e não foi eu que andei esses 24, foi ela. Foi mais engraçado, porque eu levei a moto, né, primeiro pra ela ver. Ela tava de home office, então passei em casa. E ela só lá no prédio, ela andou 2 km, eu acho. Dentro da garagem, pra vocês terem ideia. De tão feliz que ela ficou. E eu incentivei, né? Falei, vai lá, vai andar. Então, ó, odômetro total, tanque cheio ainda. O pessoal falou que faz mais ou menos uns 50 km por litro, aí dependendo do jeito que anda. Na mão dela deve fazer isso aí. Tá aprendendo ainda. Deixa eu ver se eu consigo ligar. Ah, tem o
Start stop, que pra mim isso aqui é uma besteira. Não muda nada. Liguei. É bem legalzinha a moto, viu? Bem legalzinha. Um detalhe que não agrada muito é que ela é de LED, né? Ela é toda de LED na frente, só que aqui o pisca aqui não é. Né? O pisquinho amarelo, o do meio LED e o outro amarelo. Então eu vou trocar esses pisquinhos aqui e deixar a frente da moto toda branquinha. Pra ficar mais legal. Ó, setinha embutida. Acho que dá pra fazer o DRL, talvez, nessa moto. Acho que deve dar pra fazer, vai ficar legal também. DRL deve ficar legal. Aqui a lanterna dela, trocar esse pisca também, que é gigante. Você vai deixar mais pra frente. Motorzinho novo, cheira coisa nova. Bem da hora mesmo. Ela tem aqui também, né, o sisteminha de travar o guidão, né? Então você vai parar em algum lugar, trava. Vocês sabem que isso aqui não segura muito, né? O cara senta, mete o pé lá, ele quebra a travinha. Mas é melhor que nada. Vou deixar todas as especificações aí da moto na descrição do vídeo, tá? Potência, quanto faz, quanto isso, quanto aquilo. Vou deixar tudo aí. Ela já andou esses 24 km na moto, né? Ela tá tirando a habilitação, então tô ensinando ela a andar. E enquanto isso ela vai dando umas voltinhas comigo aqui, né, no bairro tranquilo e tal. Tem um vídeo dela andando a primeira vez, já que tá legal o vídeo. Fiquei orgulhoso dela andando. Vou soltar depois esse aqui, que eu registrei, né, a primeira vez dela andando na moto. E é isso aí, agora é só curtir a motinha, esperar sair a habilitação dela para ela poder andar na rua. E ensinando cada, né, cada dia para ela andar mais e mais, pegar mais confiança. E é isso, só fico com receio, fico com medo, lógico, né? A gente gosta da pessoa, não quer que se machuque nem nada, e o trânsito é louco. Mas por outro lado, ela me incentiva em tudo que eu quero fazer, então chegou minha vez de retribuir também, incentivar. Quer ir trabalhar de moto? Então vamos comprar uma, vamos andar, vamos incentivar, vamos comprar roupa para se proteger. A gente já foi na Sacramento lá, comprou tudo que podia para ela: luva, calça, jaqueta, balaclava. Eu falei, meu, você vai andar, mas você vai andar empacotada. É o jeito, quer andar, tem que andar segura, né? E é isso, motinha bem da hora, bem legalzinha. Achei mais, eu particularmente, achei mais legal que a Honda. Pelo acabamento da moto, é bem superior à Elite, muito superior ao acabamento, a questão da chave, o painelzinho, eu achei bem superior. E ela é uma evolução, né, drástica da Anel para ela também, é outra moto. Então um pouquinho mais caro, mas é outra moto, vale a pena. Essa diferença aí, ela se paga. E é isso, o que vocês acharam da motinha? Manda aí nos comentários. E o que vocês acham que dá para personalizar ela aqui para fazer alguma coisa diferente? Então, essa é a motinha da patroa. Flu 2024, né, 125 cilindradas. Scooterzinha bonitinha para andar no dia a dia. O trajeto dela de casa para o trabalho vai dar, acho que, 8 km. Então, né, em vez dela fazer uma hora e meia de carro, ela vai fazer em 30 minutos de moto. E 30 minutos assim, andando de boa, né, que a gente faz em 10, por aí. E é isso, ela tá feliz pra caramba, eu também tô feliz com a felicidade dela e espero que vocês tenham gostado da motinha também. Tamo junto.